E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD, rapaziada. Então bora lá pro vídeo. Ei, mano, você tá em perigo comigo, porque sabe que aqui você não é o inimigo. Porque eu tô fazendo rima, cê tá num problema. Eu não passo pano, eu sou poeta, eu só passo a pena. Cê passa pena, então só pela guarda. Como se fosse um inimigo, que o inimigo usa algema e farda. Cê tá ligado, tropeço, mas não faço. Mostrando pra você que é perto do que eu peço. De repente, você não é agente da gente. Eles usam algema e cê tá preso na cadeia da sua mente. Eu vou falar pra tu, o meu rap é liberdade, revolução, Carandiru. Carandiru, então você só tá falha, tá preso, mas tem a revolução que eu faço nessa batalha. Ei, até porque cê sabe como é, como uma comunhão de maloqueiro, rebelião. Sua rebelião da boca, minha é do coração. Então um salve pros malocos, eu sou o oitavo pavilhão. Pra mim você é o pavilhão, agora eu vou falar. Eu sou do tipo seu Jorge, então eu vim só pra cantar. Cê é o oitavo pavilhão, pra mim é um cuzão. Veio de busão, mas cê nunca aguentou com essa treta. Oitavo pavilhão, eu vou com arma na mão. Mas peida quando trombo anjo com acerto e trombeta. Pelo contrário, essa é a poesia. Nós foi com faca e canão, eles veio de covardia. Pra você ter o contrário, agora esses são os corpos. Até hoje ninguém sabe quanto é o número dos mortos. Quanto é o número dos mortos, nunca foi meta. Pra cada pilantra tem um postura reta. Ei, ele é um Judas traidor, pecador. Não é merecido como rimador. Calma, família. Cê percebeu que sua rima pra conquistar o terceiro foi baixaria? Tipo com menor, que vê que tô no B.O. E na rima fica só a pela pederastia. Não é desse jeito, eu vou falar como é que é. Cê tá ligado, pra correr de mim é melhor que cê fuja. O míssil deu a volta, mas ele não voltou para mim. Voltou no meio, tá com a boca suja. Yeah, você fala do meu argumento e acha que cê manda bem. Mas pra ganhar o primeiro, cê falou que tinha ganhado também. Paz, até porque desculpa, mas te avacalho. Ele me ganhou, me ganhou. Conto pra tu, você já perdeu, porque cê foi vacilão e emoção te deixou na contramão. Você falou que vingança é um prato que se come frio. A cena ficou quente pra tujão, porque a vingança é um prato que não se come, senão você morre de digestão. Não morre de digestão, de verdade. Sabe que eu tô causando seu fim. Qual foi a causa da morte do Prado? Aqui tá escrito que é porque tá queixou contra mim. Demorou, só que agora eu vou batendo na sua cara sem maldade, tá ligado que agora tá pra trás. Você falou que você tá acertando em cima do meu erro, cê viu um agora, cê não vai ver mais. Sabe por que agora eu vou mostrar pra você, tá ligado tudo aqui agora, esse é o steak. Eu te mato tipo Undertake, errar no erro dos MC é digno de MC fake. Digno de MC fake, cê tá falando besteira. Pra acabar com esse Undertake, manda trazer a cadeira. Demorou, parceiro, só que agora você é um otário. E o Prado vai te bater no itinerário. Tá de brincadeira, pra amassar cê vai pegar uma cadeira, só garante com as armas do cenário. Vai arrumar nada, vou bater na sua batida. E agora eu tenho a trajetória percorrida. Eu não pego a cadeira, eu vou te jogar na corda. Depois vou dar um suplex pra ver se acorda pra vida. Então aperta pra cima, pra baixo no instrumental. Hoje o microfone vai ser arma desse cenário. Meu especial tá cheio, cê tomou um especial. Mas ele fala até de erro, demorou. Que geral já percebeu, é que o Xamu ganhou em cima do erro do Prado. Tu se foda, quem não pode errar sou eu. Então, rapaziada, não esqueça de compartilhar o vídeo, ativar o sininho e se inscreva no canal. Obrigado de coração a todos pelos 519 mil inscritos, rapaziada. E não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo, qual o melhor MC, qual o melhor flow, qual o melhor fatality aqui nesse vídeo, rapaziada. Eu tô sempre aqui mostrando as melhores batalhas, as melhores edições que eu mais gostei nesse vídeo, rapaziada. Tamo junto de verdade, obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Então, bora lá continuar com o vídeo. Define um vencedor, é conseguir a vitória. O que define um campeão é toda essa trajetória. Por isso tu se enganou aqui, meu bem. Se tu ganhar, sou campeão, igual da vitória minha também. Eu sei que é sua vitória, só que a rima cê não acha. A caminhada
polícia paga com bala de borracha. Então eu tô no campo, pra eles muita treta. Vem com bala de borracha, Ronaldinho é só caneta. Aí quem falou, agora é improvisado. Quer saber mais que eu do Ronaldinho, ele é do meu estado. Só fala de PM, do nada aliado. Tá sabendo demais, acho que é um policial disfarçado. Que é policial assassino, tá preso, tá enjaulado. Pois essa que é a cena, eles nos faz refém. Se eles podem matar nós, nós vai matar eles também. Não vai matar também, demorou na disciplina. Mas o freestyle é cultura, combate só com rima. Por isso que a gente faz trilha sonora. Tiraram nós da praça e olha onde a gente tá agora. Olha que quando eu falei de matar, foi de acabar moral. Não importa se é praça ou palco, nobre-prima. Os menor do underground faz a vibe subir pra cima. A vibe sobe pra cima, por isso eu não me rebaixo. A vibe sobe pra cima, tua alma desce pra baixo. Cê fala de matar a moral o tempo inteiro. Pra matar essa cultura, tem que me matar. Sua rima é de caderno, não importa o seu corpo, só que o meu rap vai ser eterno. Palmas, família, muitas palmas! Fume, não bebe, aí cê dá falha. Esses são os seus quesitos pra vir ganhar batalha. Por isso que você pede ajuda. O meu quesito pra ganhar batalha é leitura, o cante estuda. É eleitura o que, meu mano? Tá ligado? Só se for eleitorado. Não ganha nada nesse improvisado. Cê quer pagar de favela, cara de filho de deputado. Mas quem que quer pagar de favela? É nessas e outras, Johnny, que você deu grela. Sabe por quê? Cê não tem cadência. Não pago de favela, eu fico quieto, pois ela tá na licença. É isso aí. Foi mal, rapaziada. Depois dessa eu tive que rir. Tá de marola, nunca pisou na favela, nem ponta, nem pra jogar bola. Tive que rir, vou dar um soco e pagar o tratamento do seu dente. Aê! O seu estrofo, enquanto eu fazia a rima na boca, já nasceu outro. É verdade, meu mano, que eu nunca apanho. Nasce 5 dentes a cada batalha que eu ganho. Eu vou ganhar pela segunda vez. Tinha um no céu da boca, agora vai ter 6. Agora vai ter 6? A ideia louca, espalha esses bagulho que você gosta na boca. Meu mano, calma, não enlouqueça. Eu quero ver depois, otário, até essas duas cabeças. Falei de dente e de boca. Essa aqui é improvisada, é o que tem na boca. Você que coloca nas paradas. Tá ligado? Dentro da sua casa, você foi amassado. Palmas pra essa batalha. Pode vir você e toda a sua gangue. Que você tá batendo de frente. É com o rei dos gangue. Mano, hoje que vai jorrar sangue. Vou acabar com o time, só de caça roubando a roda forte. Eu rimo na rima, então não pode mandar rima. Esse é o clima, eu tenho disciplina e vou mandar essa rima. Eu deixo que eu quiser, você vai ficar frustrado. Você vai assistir minha vitória aí de baixo. Essa é uma parada, vai te fuder. Você não é a habilidade, você é o barato RD. Eu mando na moral, é você se fuder. Só eu tô olhando daqui que você fica maior que eu. Tá ligado? É pose de quebrada, vai ser pose de quebrada. Isso é pose de quebrado. Você é o arrombado, vai tomar no cu, é só você que é favelado. Vai tomar no teu cu, vai pro fundo do poço, aí do sangue da rima que você tem um puto no bolso. Ah, coitado, quer que eu pague o seu Uber também, meu aliado? Você tá ligado que você não é cria, pula também, só que uns inventam, outros copia. Não, não, você foi o primeiro, sem maldade, você.
você rima por dinheiro. No bagulho que não, cê tá fudido. No valorizo que foda, que porra cada um. Eu rimo por dinheiro. Tá de brincadeira, cê acha o que é de graça? Então tá enchendo minha geladeira. Tomando surra, pô. É mesmo por dinheiro, tem dois filhos pra criar. Tem dois filhos pra criar, então vai na missão. Cê enche geladeira, eu enche o coração. Sabe por que eu sigo fluindo? Eu posso morrer com fome. Garanto que eu morro sozinho. Cê não vai morrer com fome, eu tenho Johnny MC. Se eu existir, você vai continuar aqui. Porque cê sabe como é que é esse bagulho assim. Se eu tiver do tempo, quem mais sabe dividir? Bota o verso do seu forte. Você pensa realmente que você é um adversário forte? A verdade é nua e crua. Quantas batalhas você tem? Mas seu trabalho na rua. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Obrigado mesmo, de verdade. Todos os dias irei soltar vídeos aqui no canal RimaSolo HD rumo aos 600 mil inscritos. Não esqueça de deixar nos comentários o que está achando do vídeo. Top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSolo HD. E eu também estou enviando vídeos lá no canal Batalha de Rap 2.0 e no terceiro canal Rap no Verso, todos os dias lançando react, mostrando as melhores batalhas, os melhores flows, as edições mais brabas da Batalha da Aldeia, da Batalha do Coliseu, do canal do Dimas, de várias edições, de várias rodas culturais aqui do Brasil, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, RimaSolo HD aqui.